Depois de percorrer aproximadamente 7.000 quilômetros, é com muita alegria e satisfação que viemos ao México, exatamente a cidade de Mérida, para apresentar a vocês o som do Sisal. Sou brasileiro, nordestino, sou baiano, seu doutor Cisaleiro, dirigindo no cocô. Eu sou brasileiro, nordestino, sou baiano, seu doutor Cisaleiro, dirigindo no cocô. Cisaleiro, dirigindo, eu vou cantando, sim senhor. O meu povo é de fibra, fibra. Que mandou o Eneque chegando aqui virou Sisal. Esta peixe que é de fibra se amarrou. Eita, abraço especial. Caminha pela cidade à procura de amizade, vou seguindo a multidão. Olhar cada rosto, cada um tem seus mistérios.